Show bonita, show bonita. Um programa novo que na Consalina TGB, televisão de Guiné. Que não papia de beleza de mulheres. Papiano, mulheres não bonitas, sim senhor. Mulheres de Guiné não bonita. Para não compadores de cabelo, cabeleireiras de Guiné. Para não ver como é que é poder compor, para não ficar mais bonita, mais linda, mas não cana papia só também de beleza. Dentro de show bonita, não tem outra rubrica dentro de show bonita. Cana papia de direito de mulheres, papiano, mulheres não tem como ensinar direito. Alfaiates botem no lugar dentro de programa. Senhores e senhoras que têm boutique na terra, botem também lugar no programa. Tudo quem que me patrocina o programa, vou na contacto serviço comercial de TGB.